tarde, pessoal. Tudo bem? Minha gente. Então, pessoal, é assim. Existem dois tipos, dois modelos de pessoas que estão querendo construir alguma coisa para a vida. Eles querem crescer e evoluir para conseguir uma vida, pelo menos de conforto e de paz. O primeiro modelo é o pensador. Pensa mesmo. E projeta. Faz projetos brilhantes, bons. E o segundo tipo, o segundo modelo, já não projeta, já não pensa muito, mas é aquele que arregaça as mangas e vai para a luta do dia a dia. E o que ele encontrar pela frente, ele topa. E muitas vezes se dá bem. Mas algumas vezes não. Então, no meu modo de ver, o ideal seria juntar esses dois tipos de pessoas e agregar essas duas qualidades importantes à nossa personalidade. Então nós teremos o sujeito, né, a pessoa, o tipo, o modelo, com a qualidade de pensar e com a qualidade de arregaçar as mangas e ir para a luta. Seria fantástico. Isso é coragem. Mas vale a pena. Certo, pessoal? Hoje, pessoal, eu queria compartilhar uma canção que foi criada por Freddie Mercury. É uma canção muito bonita. Assim. Thank you.
in thy care.